você estiver fazendo nada aí, cara, entra na minha comunidade do Discord, que lá tem muita gente legal, pra você pode estar interagindo lá. E, mano, lá tem como fazer trade, você pode estar tirando dúvidas sobre script e executores. Entrando em cálculo, gastando lá no Discord, beleza, rapaziada? Você que quer pegar sua raça V4, ou se não mesmo fazer umas trades, mano, entra lá no Discord. Se não você tiver com ajuda, precisando de ajuda com executores mobile, ou quanto pro PC, mano, lá na comunidade do Discord, mano, todo mundo se ajuda. E é isso, beleza, rapaziada?